Muito bem, um grande abraço a todos vocês que mais uma vez estão ligados com a gente na programação da TV Semana, no programa Semana Esportes. Estamos iniciando mais um programa e nesta quarta-feira, uma quarta-feira gorda e repleta de atrações, né, cheia de novidades, de muitos jogos, nós vamos trazer tudo para você a partir de agora aqui no nosso programa, hein? Vamos falar da Copa Sul-Minas-Rio, tem 4 partidas na noite de hoje, né? 2 delas envolvendo times de Minas Gerais, o Cruzeiro vai receber o Fluminense no Mineirão e o América Mineiro vai ao Espírito Santo para pegar o Flamengo, né? A gente traz os detalhes aí desses jogos em movimento da Copa Sul-Minas-Rio aqui no nosso programa. E tem, claro, Taça Libertadores da América, hein? É hoje. Hoje é o dia da estreia do Clube Atlético Mineiro na competição sul-americana. O Galo está sonhando aí com o bicampeonato e faz a sua estreia também na noite desta quarta. Palmeiras já fez a sua estreia ontem, né? Empatou fora de casa, a gente vai falar aqui. E temos outros 3 brasileiros em campo, né? Grêmio, São Paulo e Corinthians também na noite desta quarta. E você vai ter, claro, o noticiário completo dos 2 times de Minas Gerais, os preparativos de Cruzeiro e Atlético para os seus compromissos de hoje. E muita coisa bacana, além, claro, da participação do nosso telespectador pelo 9982-9757. 9982-9757. E tem também o facebook.com/leobaião, facebook.com/leobaião. Você manda o seu recado, eu trago aqui, é ao vivo, hein? Televisão é ao vivo, com dinamismo e com informação de momento para que você possa ficar bem informado, nos acompanhando. E para comentar nesses vários assuntos, claro, essa dupla dinâmica, Jorge Mendes Magalhães e André Chalabi, já está aqui devidamente posicionada com uma dúzia mais ou menos aqui de ovos em cima da mesa, que eu não sei ao certo por qual motivo, mas enfim, isso é treta do Jorginho com o Carrara, eles vão explicar isso aqui, né? O Jorginho vai explicar isso melhor aqui agora no nosso programa. Jorginho com aquele chapéu que foi elogiado por alguns e criticado por outros, né, nas redes sociais, né? Tá parecendo maluco carioca, né? Com esse chapéuzinho na cabeça, essa camisa retrô do Galo, porque afinal é bom entrar mesmo no clima, porque hoje tem Galão da Massa fazendo a sua estreia na Taça Libertadores. Meu amigo Jorginho, um abraço, bom dia, seja bem-vindo, tamo junto para começar mais um programa. Grande abraço, Léo, abraço, André, a todos de casa. Em primeiro lugar, o chapéu não é aquele que foi criticado. Ah, sim. Então mudei para ver, né, se ele recebe elogios. É, né? Bonito. O outro esse também é de malandro fino, carioca. É. O outro era horroroso. Esse é meia boca. E esses mas... ovos aí, algo a declarar? O que, que é isso? Ô, Léo, é questão... para levar para a Dorinha, né? Para preparar para o almoço, lá no Ananias? É, a Dorinha podia até ligar mesmo para cá, né? Opa. Que está acompanhando o programa, quem sabe ela ia ganhar essa camarina de ovos, né? Uma dúzia cuidado de ovos. Cuidado isso aí, André, vai quebrar os ovos. Um ovo caipira desse tamanho aqui, melhor qualidade, hein? Será que esses ovos aí vão procriar, né? Muitos galos, né? Muitos pintinhos que futuramente se transformarão em grandes galos, né? A grande verdade é o seguinte, nós, né, o programa A Hora do Carrara está com uma roupagem nova agora, verdade, né? Incrementou-se agora, né? O programa está sendo ao vivo todos os dias a partir das 18h10, né? Até as 19h30, né? Mas por aí afora. E o Carraro tem feito alguns sorteios, né? Então foi feito um sorteio já de um aparelho celular, aquele celular horroroso do Carraro, vocês lembram, né? Todo arranhado. Achou um pretendente para aquilo, né? Achou um pretendente que entrou em contato com o programa e ganhou. Mas os ovos, ontem foi feito o sorteio de uma dúzia de ovos caipira, quer dizer... Que só beleza. O Carraro mesmo para sortear, hein? Uma dúzia de ovos caipira. Você liga lá no Faustão, você liga nos programas das grandes emissoras, né? É, sorteiam casas, né? Sorteiam poupanças, né? Pomposas, né? Sorteiam coisas de valor. Aí aqui se sorteiam ovos. É? Deixa eu te falar. Esse ovo... Permita-me, Jorge, roubar uma frase que é da sua autoria, né? De sua criação. Aí é o carro. Bom, aqui, André, você ovo aqui, tem uma simpatia especial pelos ovos, né? Já está acariciando os ovos desde que o programa se iniciou, né? O seu bom dia, o seu boa tarde, ela, enfim. Ó, que é isso aí, gente? Esse ovo que tem carinha. Quem é que deu o direito de vocês pegar o ovo lá no outro estúdio e trazer para aqui para ficar fazendo chacota no meu programa? Aqui. Quem é que deu o direito para vocês? Não tem nada melhor lá para sua chacota. Essa carinha, o carro. Foi bom você chegar aqui, né? Essa carinha que tá aqui, é carinha sua ou é carinha do Jorge? Já pintaram o ovo também, ó. Jesus, aqui, ó, amado.
se quebrarem qualquer ovo, é 10 reais cada dúzia de ovo caipira agora que está, tá? Então, se quebrar aqui, vocês façam antes voltar lá pro outro estúdio com o ovo. Achou pretendente pro celular, né? Que é muito velho, né? Tá em desuso, né? Certamente por esses ovos que são de mais utilidade. Hoje tem uma penca. Quero encontrar as pretendentes também. E hoje tem uma penca de abacaxi. Ó. Oh. Esse aí é de ontem, né? É de ontem, ninguém quis levar pra casa. Então você fez a feira. E dá meu ovo aqui que eu vou levar. Você fez a feira e pegou os produtos e distribuiu ao longo da semana, né? Leva esses ovos agora logo à noite, a partir das 18 horas e 10 minutos. A hora do Carraro vai sortear uma pinca de abacaxi. Meu Deus. É desse jeito. Enquanto lá tem o caminhão do Faustão, aqui tem o caminhão do ovo, o caminhão do abacaxi. Eu tô achando que. E vida que segue. Vocês estão pegando os produtos aí da semana no campo, trazendo para fora do Carraro. É verdade, é bem lembrado. Eu achava que esses ovos ficariam bem ser sorteados no Semana no Campo. Mais interessante, né? Então lá pra casa. Fizeram a feira pra semana e saíram distribuindo os produtos ao longo da semana no programa do Carraro. Bom, Léo. Léo, mas vamos sequenciar. O seu bom dia, André. Bom dia a todos, pessoal de casa aí. Bom dia, Jorginho. Bom dia, Léo. Nessa quarta-feira super calorosa. Não só lá fora, quando tá eu subi o morro, que eu suei todo, como também de noite aí com essa rodada aí. Não só subir, Copa subir, Estácio Libertador, tem muita coisa, né? Isso. Bom, ovos à parte, né? Vamos então entrar no futebol, né? Porque afinal tem muita bola rolando, como nós já falamos e a gente vem falando aqui desde a abertura do programa, na noite desta quarta, André. E para começar, vamos destacar os jogos que vão movimentar a noite de hoje no que tange a Copa Sul-Minas Rio, né? A Copa Sul-Minas Rio volta à cena com 4 partidas na noite desta quarta e a gente vai trazer na tela esses confrontos para que possamos comentar sobre a rodada de hoje, né? Teremos, por exemplo, Atlético Paranaense e Criciúma na Arena da Baixada, 7:30 da noite, desta quarta, dia 24, né? Copa Sul-Minas, e também chamada de Primeira Liga, né? Dessa partida, então, Atlético Paranaense, estou rindo aqui dos ovos até agora. Atlético Paranaense, Criciúma, né? Na Arena da Baixada, repito, 7:30 da noite, desta quarta. Ainda pela Sul-Minas Rio, ou Primeira Liga, como queira, Internacional de Porto Alegre e Avaí, né? Avaí de Santa Catarina, o Inter recebe o Avaí. Às 7:30 da noite, também, no estádio do Beira-Rio, em Porto Alegre. Está na tela para você as informações com o horário deste jogo, nessa partida que também acontece logo mais. Flamengo e América Mineiro, esse jogo será realizado às 21h45, hein? Será no estádio Kleber Andrade, né? Ali está 19h30, o jogo é 21h45, no estádio Kleber Andrade, né? Portanto, essa partida será na Grande Vitória, no estado do Espírito Santo, né? Flamengo e América Mineiro, portanto, vão então movimentar a competição na noite desta quarta. E por falar em Flamengo, a gente tem imagens da TV Fla, que traz aí um pouco dos bastidores e de como foi o embarque do rubro-negro, depois da chacoalhada que tomou do Vasco pelo estadual, né, final de semana. O rubro-negro tenta aí reagir e tenta a sua segunda vitória na Copa Sul-Minas. Vamos ver. Vitória.
Tudo bem, tá aí então, né, algumas imagens da TV Flá dos bastidores, do embarque do Flamengo para a grande vitória, onde, repito, enfrentará aí o América Mineiro pela Copa Sul-Minas Rio na noite desta quarta-feira. Além dos jogos já mencionados, nós teremos também Cruzeiro e Fluminense, né, que será realizado no Mineirão, mas a gente vai frisar essa partida especificamente no bloco em que destinamos a falar exclusivamente da Raposa. Desses jogos mencionados aqui, Jorginho e André, Atlético Paranaense e Criciúma, Internacional e Avaí, Flamengo e América, que vimos aí os caracteres, né? O que vocês destacam, começando com você, André? Ah, é, logicamente, Nelão. O grande destaque de hoje é, né, sem dúvida nenhuma, é o Cruzeiro que vai jogar hoje, né? Não, mas o Cruzeiro, você fala no bloco do Cruzeiro. Mas desses jogos aqui, André... Porém, eu acho que é o jogo aí da... Presta atenção, André. Pera aí, você não deixou concluir meu raciocínio, então tem gente que só de casa entender. Ô, André, eu vou repetir então. Eu vou repetir para você também. Paranaense, Criciúma, Inter e Avaí, Flamengo até o Flamengo e América Mineiro. Desses três jogos, qual que você destaca? Então, não igual tem eu falei. Cruzeiro aqui agora. Eu falei, o grande destaque da rodada de hoje, logicamente, que é o Cruzeiro. Porém, o jogo ontem, o jogo hoje entre Flamengo e América é o jogo que disputa a liderança. Então, logicamente, se o América vencer, né, que já vem com uma vitória em cima do Figueirense, e o Flamengo veio com aquela vitória em cima do Atlético 2-0 fora de casa, que hoje o Flamengo é o mandante do jogo. Então, sem dúvida nenhuma, quem ganhar esse jogo hoje já garante o pré na classificação, logicamente, para ser a final do torneio. Muito bem, senhor. Entendeu, meu Baião? Entendi, senhor. Ah, então tudo muito bem. Entendi. Você que não entendeu. Jorginho, para que você não tenha confusão aqui no raciocínio, eu vou repetir a pergunta. Jorge mesmo, Magalhães, desse jogo, até para a Criciúma, ou da outra partida entre Avaí, ainda Flamengo e América Mineiro, destas três partidas, qual que você destaca? Embora para mim e para grande parte dos entendedores de futebol do país, é um campeonato barbante, né? Amistoso. Não concordo. Mas o destaque da rodada é o Flamengo, porque tem a maior torcida do país, uma das maiores torcidas do mundo. Aí eu concordo. Então, esse torneio Copa Sul-Minas-Rio, né? É um torneio barbante. Para começar, tem que definir o nome, né? Se é Sul-Minas-Rio, se é a Primeira Liga, que né? Serve, cada um fala uma coisa. Isso, que serve assim como os campeonatos estaduais, como uma pré-temporada de gravata. Mas é lógico que o grande destaque da noite é o jogo do Flamengo com o América Mineiro. O América Mineiro que volta à elite do futebol brasileiro, né? Que vem fazendo uma campanha até boa no Campeonato Mineiro e que vai pela primeira vez no ano encarar uma equipe de grande porte. Então o América está concentrado, o América está preparado, pensando em fazer um grande jogo contra o Flamengo, embora o Flamengo joga no Espírito Santo. Mas qualquer estado brasileiro que o Flamengo for, sempre a maior torcida será do Flamengo. E é claro que temos esse grande jogo, né? Essa baita partida do Cruzeiro com o Fluminense, mas que, como eu já falei, nós vamos destacar aqui no bloco em que se destina a falar exclusivamente do Cruzeiro. Meu amigo Rafael já está gesticulando ali. Para que, não, você não vai cumprimentar nada. Cumprimentar um detalhezinho. É rápido, então? É rápido, isso de forma sucinta. Você está falando que é barbante, porque o Galo já tomou duas ferradas na Copa Sul-Minas. Entendeu? Bem lembrado. É. Bom, é o seguinte, vamos para o intervalo, então. Na volta do intervalo, a gente começa a falar da Taça Libertadores da América. Essa não é barbante, muito pelo contrário, né? É a mais falada, a mais desejada, a mais comentada e a mais importante competição do futebol sul-americano. A gente traz todos os detalhes e tudo que envolve a Libertadores. O Palmeiras estreou com empate ontem fora de casa. Hoje tem Atlético, Grêmio e São Paulo em campo pela competição. A gente traz todos os detalhes para você na sequência, depois do intervalo, aqui no Semana Esportes, que dá um tempo e volta já.